e senhores, a porta da aeronave foi fechada com atraso ali à nossa vontade por motivos operacionais. Agradecemos a sua compreensão. Tá nem aí, né? Tá nem aí. Naquela janeiro que ele fez lá. Quem tinha que dar? Rafael. Eu saí da TIM por isso, desde o mês que veio. Atenção, tripulação de cabine, por gentileza, portas em automático. Bem-vindos a bordo. A segurança é um pré-requisito para nossa operação e nela, tripulantes e passageiros, temos um grande compromisso. Seu cinto de segurança deve estar afivelado e ajustado enquanto estiver sentado. Para fazer isso, encaixe as extremidades de metal no cinto e puxe a tira para ajustá-lo. Sempre que o sinal de andar simples estiver aceso, permaneça sentado com o cinto de segurança afivelado. Para desafivelar, levante a parte superior da fivela. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente dos painéis acima dos assentos. Coloque a sopa no nariz e a boca, passe o elástico em volta de sua cabeça e ajuste-o puxando as extremidades. Coloque primeiro a sua e só então auxilie as pessoas que precisam. Não retire a máscara até a situação se normalizar. A aeronave está equipada com coletes salva-vidas, localizados embaixo ou no braço do seu assento. Em caso de evacuação na água, retire-o do saco plástico e passe sua cabeça pela abertura. Coloque o cinto na cintura, afivelando-o e ajustando-o. Entre ao sair da aeronave, puxando as presilhas vermelhas ou soprando nos tubos laterais. Esta aeronave possui 6 saídas de emergência, 3 de cada lado. As portas são equipadas com escorregadeiras botes. Em situação de emergência, sinais luminosos no piso e ao longo da cabine indicarão o caminho para as saídas. Identifique a saída mais próxima. As saídas de emergência devem permanecer sempre livres de objetos ou de bagagem. Caso precise de auxílio, chame um comissário. A partir deste momento, todos os equipamentos eletrônicos devem ser desligados, inclusive telefones celulares, e deverão permanecer assim até o fim do voo, mesmo no modo avião. É proibido fumar durante todo o voo. É proibida por lei, penalizada pelas autoridades, toda e qualquer manipulação dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. Por favor, retorne o encosto do assento, o apoio para os pés, para a posição vertical. Identifique-se sua mesa. As persianas das janelas devem estar abertas para decolagens e pousos. Se precisar de mais informações, favor consultar o cartão de segurança localizado no bolsão à sua frente ou chame um comissário. Nosso compromisso é a sua segurança. Welcome aboard. Safety is a prerequisite for our operations. Our crew and our passengers must be totally committed to onboard safety. Please keep your safety belt fastened and adjusted while you are seated. To do so, fit the metal edge into the buckle and adjust the belt by pulling the strap. While the seatbelt sign is on, please remain seated with your seatbelt fastened. To unfasten your seatbelt, lift the top of the buckle. If there is a sudden loss of pressure in the cabin, an oxygen mask will drop automatically from the service unit above your seat. Place the mask over your nose and mouth. Pass the elastic band around your head and adjust it by pulling the ends. Put your mask on first, and then assist people who need help with theirs. Keep your mask on until we tell you that the situation is back to normal. This airplane is equipped with life vests located under or between the seats. In case of an emergency evacuation into the water, remove the life vest from the plastic bag and pull it over your head. Pass the belt around your waist, fasten it, and adjust it by pulling the strap. Inflate the life vest outside the airplane by pulling the red knobs, or by blowing the exits must always remain free of objects or baggage. If you require attention, please press the call button above your seat. From this moment on, all electronic devices must be turned off, including cell
cell phones in airplane mode that must remain off during the entire flight. Smoking is prohibited during the entire flight. Altering or manipulating the smoke detectors installed in the lavatories goes against the safety of this flight and may be penalized by the authorities. Please, fasten your seatbelt, return the seat back and the footrest to the upright position, and be sure that your tray table is closed and locked. Pull your window shades up for takeoff and landing. If you require more information, please consult our onboard safety information located in the back pocket of the seat in front of you, or speak with our flight attendants. We are committed to your safety. Senhoras e senhores, para a decolagem, reduziremos a iluminação da cabine. Luzes de leitura estão localizadas nos painéis acima dos assentos.